Estamos em Timbá, fronteira com o Ceará. Chegamos aqui ontem, fizemos várias imagens ali da praia. Tem uma pedra muito interessante chamada Pedra do Chapéu, não deu pra gente gravar lá. É um município muito curioso, porque ele é um município de veraneio. Tem centenas de milhares de casas, mas as pessoas só ocupam no final de semana feriado, né, férias, e 99% vem de Mossoró. Então a gente circula pela cidade e vê mais ou menos uma cidade deserta, muita casa fechada e nada, não tem gente circulando, sem carro passando. Então assim, é bastante curioso como essa cidade é de temporada. Contaram pra gente que existe 5 mil habitantes na cidade, mas que em janeiro esse número vai para 100 mil. Imagina uma cidade sair de 5 mil habitantes para 100 mil durante um mês. Né? Mais uma preciosidade do litoral do Nordeste, né? Céu azul, água, temperatura ótima, bom para praticar esporte, lugar muito, muito bacana. Perseguido, se afastou de tudo que é casa para chegar num lugar que não tivesse a praia, não tivesse urbanização, nem carro, moto, aqui tem muito. Aí a gente achou esse lugar lindo, a gente vai usar um drone aqui, que tá muito bonito, vocês vão ver. Mas quando eu olho para ali, tem um cara de carro, um carrinho pequeno, descendo a areia, quase atolando, perigoso isso. E aí desce na praia. Eu já andei de carro na praia. Às vezes é necessário por um motivo ou outro, mas hoje eu evoluí para entender que isso é totalmente errado, andar com carro na praia. Toda praia tem uma opção de chegar relativamente perto e você sair andando, não precisa estar de carro. Confesso que em alguns lugares, alguns deslocamentos entre uma cidade e outra, tem ali um trecho de praia que faz necessário ir, mas aí é uma praia deserta, né, que não tem ninguém. Mas dentro da cidade, com crianças e animais na neve, você não pode estar andando com a sua criança, porque você pode ser atropelado na praia, não pode estar pegando sol tranquilo, porque eu acho que é um nível de educação que a nossa sociedade precisa evoluir para chegar. No tempo do vídeo, há um segundo atrás, eu estava gravando aqui nessa varanda, só que aí a gente vai usar o drone e eu uso o celular, né, o smartphone, para poder controlar o drone. Aí quando fui procurar, o celular não estava aqui, e a gente ligou, aí atendeu uma mulher com um bocado de criança, a gente achou o celular, e a gente voltou lá para a cidade, para dentro da escola. Aí uma criança tinha achado na praia, quando eu fui fotografar as falésias, deve ter caído, eu não vi, e aí esse menino achou, levou para o colégio. E aí a professora atendeu, né? A gente ligou do telefone da Viviane e aí a gente foi lá pegar o celular. E foi muito legal, e a criançada ver o mal. Mas o bacana foi ver que a meninada aqui do lugar, em vez de querer ficar com o celular, né, foi procurar devolver. Assim, achei isso super legal, assim, a honestidade, né? Tá na criança o destino, assim, da educação, de melhorar um pouco, as pessoas serem mais honestas, né? Muito bacana. Queria, pô, agradecer. Ficava aqui na correria, eu não peguei o nome dele. Ele vai entrar no Instagram do Mal, eu pedi para escrever lá, que foi o menino. E, enfim, na correria não peguei, mas é a escola de Tibau, acho que é a escola municipal de Tibau. É uma meninada de entre 8 e 11 anos de idade que estava ali com a gente fez umas ceninhas, bateu foto com o Mal e vai colocar no Instagram esse agradecimento lá para eles. E aí então vamos voar, né? Valeu! Thank you.
know there's thunder. I know we're going somewhere. Into the danger zone. It all points right to that. I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. A gente chegou aqui na pousada desde o mar e a nossa missão é fotografar alguns pratos de comida. A gente já fez um camarão na moranga, que acabou de sair agora, e eu acho que vem um peixe ali pra gente fotografar e filmar esses pratos. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e seguir a gente nas redes sociais. Todos os links estão aqui na descrição embaixo. Algumas das fotos produzidas a gente está colocando já no Instagram e no Facebook. Passa lá, dá uma curtida, dá uma olhada, veja se você gosta. Vamos conversar sobre fotografia, viagem, cachorro, meio ambiente e afins. It all points right to that. I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change.